semana vai sendo assim, galerinha. Aqui com as criançadas. Dando uma canseira aí, ó. Só a bagunça. Olá! Olha a bagunça. Olha o outro lá. Nem sabe nada. Aí se joga de qualquer jeito. Olá, gente! Olha a alegria. É isso aí, galerinha. Forte abraço aí. Bom fim de semana pra todo mundo. E tudo de bom! Vai, Léo. Pula, Léo. Corre, filho. Então, galerinha. Estamos aqui indo da casa da minha mãe. Aí entrou uma barata aqui dentro do carro. Né, dona Rosiane? Aí o que acontece? Ó, o Léozinho dizendo tchau lá. Oi. Aí o que aconteceu? A barata veio do porta-mala até aqui na frente aqui. Aí a Cristal começou a gritar igual a louca. Ai, ai. Eu tive que parar o carro, pulou do carro. Deu tempo de eu parar o carro. Começou a correr de ré ali da barata, caiu de bunda no chão. Os vizinhos começaram a pensar que eu tava matando ela. Saiu todo mundo na janela. O povo do apartamento saiu tudo lá no, na janela. Eu falei, caramba. Agora tá aqui, num desespero. Só falta subir em cima do banco. Né, Rosiane? E ainda não matou a barata. É, ainda não matamos a barata, porque nós não conseguimos pegar ela. É uma pequenininha aí. Não. Pulou em cima dela e tudo. É mais um elefante. Mas eu acho que tudo isso é por causa dela. Porque o que aconteceu? Ela começou a gritar lá. Tá no porta-mala, tá no porta-mala. Vem matar, a bichinha correu. Só de raiva ela veio aqui nos pés dela. De lá do porta-mala veio aqui na frente. E é isso aí, galerinha. Depois ela continua contando a história aí ainda do... da barata. Como acabou essa história aí. Falou, galerinha. Forte abraço e tudo de bom! Então, galerinha, encontramos aí a culpada da, do susto aí da Rosiane. Ó, vou mostrar pra vocês aí. Essa daqui é a culpada dela ter pulado com o carro andando. Né, Rosiane? Conta aí para nós. Foi outro grito aqui. As vizinhanças tudo pulando aqui pra fora da janela pra ver o que a criança tava fazendo. Mas... acho que eu já solucionei o problema, já matei a bichinha. A não ser se tiver alguma cria mais por aí, né? É isso aí, galerinha. Bom dia, galerinha. Vamos começando aí mais uma segunda-feira aí. Vamos começando aí igual a semana passada. Nossa companhia aqui da Rosiane. Nossa Cristal. Vai aqui pilotando a máquina aqui. Ela vai levar a gente lá... no estacionamento tá o meu caminhão. Eu vou arrancar para Barcelona e ela vai para Castelhão dar uma carregadora lá de azulejo, né? Cerâmica, azulejo. Que vai lá para Miami. Estamos aí hoje carregado com o container, né? Mostrei aí para vocês aí. Cena aí, ó. Container engatado aí atrás aí, ó. E aí, vamos. Cristal acelerando o bruto. É, Cristal? Quantas viagens você acha que você vai fazer hoje? Hoje duas? Hoje pra Castelhão, Porto de Valência. Castelhão, Porto de Valência. Aí sim. Ela leva um, igual eu expliquei, uma Renault coseteadora, que eles falam aqui. Ela é um motor Mach, motor americano. Já os modelos mais novos que esse já vem com motor Volvo, né? E é bem velhota essa daqui. Daqui ainda é a disco, não é tacógrafo digital. Essa daqui deve ser 2002, 2003, né? É mais ou menos isso. E aí vamos que vamos, galerinha. Forte abraço aí pra todo mundo. Forte abraço pra quem tá começando aí a segunda-feira. Então, galerinha, tamo aqui aí, já chegando aqui pra ela, a mulher deixar a gente aqui no estacionamento do caminhão. Tá uma buraqueira esse lugar aqui, hein. Rapaz, que é mais de 20 anos que eu passo por esse lugar aqui e eles nunca soltaram. Olha só a estrada pra vocês verem como é que é.
né? Eles colocaram as lombadinhas aqui, porque essa casa aqui atrapalha. Quando vem dois caminhões ainda, já nem tira, igual no caso agora. Vendo aí, ó. Atrapalha demais. E aí vamos lá, ó. Cristal aí. A hora de deixar a gente aí pra ela poder carregar o container. Hoje o negócio vai ser complicado pro lado dela, ela tem que fazer duas viagens. Acostumar a fazer uma viagem só pra Castelhão, hoje tem que fazer duas. O problema não é a distância, pessoal. O problema é que ela tem que buscar o lugar, carregar em um, carregar em outro. E às vezes chega lá, tem aqueles 20 ou 30 caminhões esperando para carregar também. Então o problema é o tempo que ela perde para carregar. Não é o tempo que ela perde para chegar lá. Porque de Valença a Castelhão dá uns 45 minutos, uma hora com muito, né? Só que o problema tá que chega lá, tem que esperar. Né? Esperar a vez dela. Pesar. Tem que pesar o caminhão, né? Conta aí, Cristal, o que, é que você tem que fazer quando chega lá? Você deixa com vergonha. Eu fico com vergonha, não, é? Tá ficando negra. Tá ficando negra. Mais ainda, né? Não, tem que chegar ali, dar os papéis, pesar, o caminhão em vazio, depois colocar no moi, esperar eles carregarem, depois carregar, voltar a pesar, voltar na ventanilha, pegar os papéis, acelerar pro porto, chegar no porto. Às vezes tem que pegar uma cola aqui pra quem. A cola que ela fala é fila. É, uma fila. Em espanhol, cola é fila. Pegar uma fila. Mas é, e pegamento é cola. E pegar uma fila ali pra descarregar. Chegando lá, tem que pegar o número na entrada do porto, buscar a rua, parar o caminhão. Dá uma buzinada aí que eles abrem a porta, mano. E aqui nós já estamos aqui na empresa. Aquela vermelhona ali que tá escondida ali é a minha. Ai, ai. Já te cortei? Cortei não? Conta aí pra nós. Não. E aí? E nada, chegar lá, buscar a fila, ficar na fila, tirar o seguro do contêiner e esperar que venha a máquina pra pegar. Pegar o contenedor. E se esquecer o seguro, a máquina vem, leva o caminhão, leva todo mundo. Sobe lá. Já tá preparando pra subir, que tem uma subidinha aqui. Hein, Cristal? Manda um abraço pra todo mundo aí, já que você vai me deixar já aqui. Um abraço, tudo de bom pra vocês aí. E como diz o Thiago, tudo de bom. É. É meio vergonhosa. Primeiro vídeo que ela faz aí, pra colocar aí no YouTube, tá bom, galerinha? Tá bom? Um forte abraço pra todo mundo aí. Tudo de bom! Cristal tá indo embora aí, ó. Abandonou a gente aí, ó. Lava ela lá fazer o carregamento ali. Falou, galerinha. Forte abraço e tudo de bom. Então, galerinha, terminamos de fazer uma carguinha aqui, ó, no porto de Barcelona. Pegamos o Opel Mokka. Aqui vai sendo aqui, ó, um pedacinho do porto de Barcelona. O tanto de carro que tem aí para embarcar, que acabou de desembarcar. Naviozão indo embora ali, carregado de carro. E é isso aí, galerinha. Vamos aqui, ó. Tô esperando um companheiro ali, ó, que tá terminando de descarregar. Assim que ele terminar de carregar, né? Assim que ele terminar de carregar, vamos lá pro Alibolu. Alibolu tá ali na fronteira da Espanha com a França. Dá uns 180, 190 quilômetros daqui. Entendeu, galerinha? E aí, nós vamos chinelar aí uma horinha e meia, um pouquinho que nós temos pra andar hoje, né? Hoje nós queimamos o horário todo aqui em Barcelona, esperando para descarregar. E aí vai sendo aqui, ó, portão de Barcelona. Já tá anoitecendo aqui. São aí 9h15 da noite, né? Tá fazendo solzão ainda. Quer dizer, fazer um pouquinho de sol. Aí, ó. Nossa, tô chujo de graxa. Esse caminhão, esse trabalho aqui é uma porquice, hein? Aí, ó, solzinho se escondendo lá atrás, ó.
Falou, galerinha. Já tô enrolando até a língua. Falou aí, galerinha. Vamos lá acelerar com força. A chinelar aí até ali a Girona, mais ou menos. E amanhã nós faz o descarrego aí e volta pra cá vazio, ver se nós carrega alguma coisinha que presta aí. Pra fazer uns quilometrinhos bons. Falou, galerinha. Forte abraço e tudo de bom. Então, galerinha, estamos aqui com o tio Luciano. Mais conhecido aí com o Luciano Brazuca. Choperzão aí das antigas também. Me conhece desde pequenininho aí. Eu tenho ele como um tio mesmo, como da família. Comenta aí, Luciano. Pra onde você vai? Nós vamos aí pra França aí, pra Sete. Ele vai fazer a viagemzinha ali. Amanhã cedo. Aí sim, hein? Foi isso aí, galerinha. Forte abraço aí, tio Lu. Boa grega aí. Ele me ajudou aí. Falou aí, galerinha. Luciano vai abandonando nós aí. Um abraço a todos. Forte tchau. Abraço aí do tio Lu. Fique com Deus. Vai lá, tá boa viagem, tá, galera. Obrigadão aí, fique com Deus. Vai lá na correria, não para, hein? Só na correria esse tio Lu. Falou aí, galerinha. Já carregamos aqui na Ford aqui. Carregamos três carrinhos aqui, ó. E agora nós vamos lá na pista de Chester, como a semana passada, ver se não é completa. Vamos lá pra Andaluzia, lá pra sauna, né? Calor de 42, 45 graus é o que liga lá em Andaluzia, né? Sevilha, Córdoba, né? Vamos pra lá. Isso aí, ó, reboque três eixos do nosso amigo Luciano Brazuca aí, nosso tio. O Dil, tio Lu, mais conhecido como Luciano Brazuca. Aí, ó, reboquinho três eixos. Chicrute Marigute. Esse reboque é melhor que o meu, porque dá pra carregar a carga mais alta, né? Ele abaixa mais. E só que é mais pesado. Eu não gosto porque é muito pesado esse reboque. Ele pesa aí uns 2.500 kg a mais que o meu, que é dois eixos. Entendeu, galerinha? Foi nada. Forte abraço aí e tudo de bom! Então, galerinha, mais um mês, mais uma surpresa. Aí, ó. Tá vendo essa tira aqui no chão aqui, ó? Isso aqui é o pneu que reventou, ó. O pneu da tração essa vez, né? Pneu novo, como dá pra ver. Um recapado da Michelin. E você vê que é um recapado ruim. Porque olha a grossura do pneu. O pneu tá novo, ué. Esse pneu aqui ainda dá pra andar o inverno todo ainda com ele. E era o pneu de dentro. Mas infelizmente arrebentou. O caminhão tá ali na saída. Tava eu descendo junto com o companheiro. E acabou pintimbando tudo aqui. E o problema tá que não tem step desse pneu. Porque não cabe na cegonha, não cabe outro pneu desse aqui, de step. Cabe o pneu, os pequenos, que é os que mais trabalho dá, cabe dois. Mas desse grande aqui não dá pra levar nenhum. Falou, galerinha. Vamos ver aí se a assistência traz um pneu novo aí pra nós. Falou, forte abraço e tudo de bom! Estamos aqui numa cidade aqui, pequenininha aqui, aqui perto de Sória. Encontrei uma borracharia de carro, né? Não sei. Tinha pneu de caminhão. Aí estacionei ali mal ali. Aí o tiozinho vai trocar o pneu pra mim. Agora eu tô indo procurar um multibanco aí pra ver se a gente tira um dinheirinho, né? Ver se nós pega um dinheirinho aí pra pagar o borracheiro. Positivo, galerinha. Forte abraço aí. Vamos indo. A canseira. Já leva andado aí um quilômetro. Ô, corpinho preguiçoso que eu tenho. Falou então, galerinha. Forte abraço e tudo de bom. Boa tarde, galerinha. Salve, salve aí pra todo mundo. Já solucionaram o problema do pneu. Foi uma correria de doido. Não deu tempo de eu filmar, né? Os caras trocando pneu. Sem contar o que aconteceu comigo, né? Que só acontece comigo. Eu peguei e entrei numa rua ali bem ruim, né? Que a borracharia é uma borracharia de cidadezinha pequena, né? O especialidade deles não é caminhão. Então, claro, eles não tem um lugar assim bom pra caminhão. Mas, se eu tivesse desengatado o caminhão, eu entrava de boa lá, né? O problema tá que eu não podia desengatar, né? Isso aqui é uma trabalheira do caramba. Aí entrei numa rua lá, aí o tiozinho, não, pode ir, não tem problema. Pra sair foi um sofrimento. Aí o tiozinho também, ele tinha borracharia e uma loja de bicicleta. Ele falou, ó, fala o seguinte, pega essa bicicleta aqui e sai pedalando aí, vê aí se você encontra uma saída fácil pro caminhão. E aí fiz isso, fui lá, com uma bicicletinha velha, sem freio, quase bati num carro lá. O bichinho não quis parar. E aí nada. Agora estamos indo aqui, pra casa, né?
Vamos tentar chegar em casa. Já conversei com a Cristal, porque meu horário vence agora às 11h30 da noite. Eu já não posso andar mais e aí a Cristal vai vir buscar a gente. Mostrei pra vocês um pouco da cidade aqui que eu tô passando aqui, uma cidadezinha pequena. Então, galerinha, a câmera não filmou ali, entrando dentro da cidadezinha ali que eu tava andando, né? Pensei que ela tava filmando ali, fiquei falando à toa e não registrou nada, né? Mas não dá nada não. Vou continuar mostrando aí pra vocês aí, ó, um pouquinho mais aí das estradas aqui, né? E vamos que vamos. Aqui, na verdade, é a primeira vez que eu ando por essa estrada aqui. Nunca passei por aqui, né? Sempre que eu desci dali de Palenas, desci pro Madrid, né? Desci pro Madrid, tudo faixa duplicada, triplicada, né? E é isso aí, galerinha. Vamos indo por aqui, porque o que acontece? Carregamos lá em Palência. Carregamos em Palência e aí o que acontece? Nós podemos descer pro Madrid. Nós podemos descer pro Madrid, só que Madrid, agora essa época de julho e agosto é uma loucura, porque tem muita gente saindo de férias. É porque agora tá todo mundo de férias, as crianças não tá indo pra escola, né? Então, igual a última vez que eu tava, que eu desci, já faz duas semanas atrás, eu tava descendo de Madrid pra Valência. Eu perdi um tempo valioso ali, quase que eu não chego em casa. Brincadeira, parecia aquilo ali, parecia quem tava indo de São Paulo pra Santos. Quando chega o Réveillon, tá todo mundo descendo pra Santos, igual. Uma loucura, peguei trânsito desde Madrid até Valência, 360 km. Tudo engarrafado. Mas vai tomar banho, rapaz. Era andava, parava de... Eu tô dizendo que eu cheguei, era meia-noite e meia em casa. Era o quê? 10 horas da noite, trânsito. Tudo parado, todo mundo indo de férias, né? Porque vai, é o povo da capital ali de Madrid, como eles não tem praia, né? O povo desce tudo lá pra praia, né? Lá pro Levante, que eles falam, né? Na zona costeira ali. Então, claro, você desce rumo Valença, mas ali você espalha pra Alicante, Múrcia, Almeria. Então, claro, é muita gente indo de férias. E é isso aí, galera. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Isso aqui é uma estrada aqui nacional que eles falam, né? Aqui na Espanha. É uma estrada simples, né? Faixa simples. Porém, bem asfaltada, né? Dá pra andar bem, tranquilamente. Andar 90, né? Eu tô aqui a 90 fixo. Acelerando com força. Ver se nós ficamos mais perto ali do Valença pra Cristal vir levar o caminhão pra casa, né? Porque o horário, igual eu expliquei pra vocês, o horário vai acabar pelo menos faltando aí uns 40 minutos, quase uma hora pra chegar em casa. E aí vamos aqui, vamos cortando aqui essas estradinhas aqui. Daqui mais 40 minutos eu consigo pegar ali a estrada que liga ali Saragoça com Valência, né? Passa ali por Teruel, né? Quem quiser dar uma pesquisada aí, dá uma olhada aí, ó. Teruel, estrada A23, né? Saragoça. Vou colocar o nome pra vocês aí embaixo aí. E vocês dão uma olhadinha aí, dá uma pesquisada. Positivo, galerinha. E nada, vamos continuar aí mostrando aí um pouquinho do trecho aí. Enfim, veio meu socorro aqui, que vai levar o caminhão pra mim até em casa. Até lá na firma, meu horário já acabou. Agora é esperar a Cristal chegar aí. Falou, galerinha. Lá, nosso amigo Nick vai aparecendo aí, ó. Então, galerinha, aí, ó, Cristal conduzindo aí a máquina. Né, Cristal? É porta-contenedor pequeno, é porta-carro grande, é cegonha, tá nem aí. É profissional. Aí é. Aí é, profissional do transporte, ó. Aí é bruto. Estamos aqui já chegando em Valência. Tá trazendo o caminhão aí pra gente, que a gente ficou sem horário, como eu comentei. E vamos que vamos. Se nós coloca o caminhão lá no galpão do patrão, amanhã tem um monte de coisa pra arrumar aí. Amanhã tem que dar um grau aí, muita coisa. Positivo, galerinha. É isso aí o que liga. A Cristal aí na condução. Fala um tchauzinho aí. Tchau. Tchau. Falou, galerinha. Então, galerinha, vamos aqui pegar o
grupo da Cristal, que eles foram arrumar o ar-condicionado. Olha lá o companheiro lá, Leléo. Olha o Leléo lá, ó. Fala oi aí pra galerinha. Falou lá. Olha lá, Leléo. Tava aí chorando aí que não queria colocar o cinto, não. Aí vai aí, ó, o companheiro da Cristal aí. Acelerando com força aí daqui a pouco os dois. Galerinha, aí vai a Cristal aí na frente aí, ó, acelerando bruto. Então vai acelerando com tudo aí, ó. É, tem que andar aí a 110 para poder alcançar ela.
pra terminar ele essa semana, foi muita correria. Só fazendo nacional, né? Eu fui de Valência pra Barcelona. Barcelona eu fui a Levolu, na fronteira da Espanha com a França, como vocês viram nesse vídeo. Fui ali em Sevilha, né? Valência, carreguei pra Sevilha. Sevilha subi pra Valladolid. Valladolid me mandaram pra Palência. Palência que desci pra aqui pra Valência. E amanhã vamos fazer o descarrego, hoje domingão. E estamos aqui, ó, nas companhias do nosso amigo americano, o Jefferson, né? Mais conhecido como americano. A esposa dele aí, que andam os dois juntos. Quadrou aí desse fim de semana, né? Esse domingão, e chegar aqui em Valência. Aí vamos lá pra casa ali. Tá ali ajeitando a gabina ali, pegando as coiseiras dele ali. E vamos pra casa. Positivo, galerinha? E nada, espero que vocês tenham gostado desse canal, dos vídeos aí, né? Gosto do canal do Thiaguinho na Europa. Espero que vocês se inscrevam. Vocês que estão chegando novo aí, possam se inscrever no canal. E não esquece de dar o likezinho aí, que isso aí vai dando força pra gente, né? Continuar fazendo os vídeos. Ver se nós conseguimos chegar pelo menos aí até daqui 2 meses, pelo menos chegar nos mil subscritores, entendeu? Fazer essa família aí, que é essa grande família que é o Thiaguinho na Europa. Ver se cresce. Positivo, galerinha? Vamos ver aí se sai o nosso amigo Jefferson aí da toca aí. Mostrar pra vocês aí o camarada. Já saiu um dos vídeos meus aí uma vez aí. Vou apresentar eles pra vocês aí, tá bom? Então, galerinha, já desligou a máquina aí. Vamos ver se ele sai da toca. Então, Jefferson. E aí, vida boa? Ei, fala comigo. Aí, ó. Jefferson aí. Mais conhecido como americano aí. Manda aí um abraço aí pra galera aí, Jéssica. Um abraço, galera. Tamo aqui. Onde em Valência. Tá? Fomos pra praia, pra El Solé. El Salé. El Salé. Isso. Já andando de bici. Já fomos pra praia. Já comemos mexilhões. Olha só, até mexilhão, camarada. Oh, tomamos um vinhozinho bom. E agora vamos lá pra casa do Thiaguinho ali. Ver um pouquinho de televisão, tomar um cafezinho. É, aí sim. E aí, de boa. Alô, galera, essa é a vida do chofé aqui na Espanha. Fala aí, galerinha, forte abraço aí e tudo de bom!